Fala aí, pessoal, vou mostrar aqui para vocês, ó, o defeito que assombra a suspensão do Gran Siena. Já condenaram até caixa de direção. Troquei tudo, troquei pivô, troquei braço axial, troquei bieleta, tá? Trocado tudo, a ponteira de direção também é nova, ó, nova. Tá bom? E eu vou mostrar para vocês aí o defeito. Troquei mais uma. Agora troquei a marca, obviamente, tá? Perdi vários amigos, tive problemas com mecânicos, já arrumei, já fiz mais de 4 alinhamentos, porque sempre que desmonta tem que alinhar. E eu vou mostrar pra vocês, porque o lado de lá foi resolvido, ficou 100% o lado esquerdo, e agora vou mostrar pra vocês o defeito na mão. É quase imperceptível, uma peça nova comprada na loja, tá? E eu espero que vocês consigam resolver o carro de vocês. Porque esse negócio que o carro vem com defeito de fábrica, o carro é ruim, não é nada, o lado de lá ficou zero, tá? Parece que o carro saiu de fábrica agora, sem nenhum barulho, tá? Então eu espero que o lado de cá, o lado direito, fique bom também. Eu vou postar isso pra vocês. Vamos lá pra bancada pra apresentar o defeito. Provavelmente não vai dar para perceber, mas vamos tentar. Já, pessoal, é quase imperceptível, mas a peça é nova, tá? Dor de cabeça danada. Chegaram até em outras oficinas, condenaram até a caixa de direção. Mas também não culpam os mecânicos não, porque ninguém vai imaginar que uma peça nova venha com a folga de fábrica. Nova. É isso aí, tá? Suspensão de Gran Siena. Espero ter ajudado vocês. E parabéns pro Russo, que teve a boa vontade de resolver o problema e aturar um cliente revoltado. Até o próximo vídeo aí, forte abraço.